segundo dia do Terço Bizantino juntos. E o primeiro mistério, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Jesus, protegei-me da violência. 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 Terceiro mistério. Jesus, protegei a minha casa da violência. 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 Quarto mistério. Jesus, protegei o meu trabalho da violência. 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 E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.